my whole life just to feel that. Now all these feelings never let me down. Oi gente, tudo bom? Bom gente, no vídeo de hoje eu vim aqui ensinar vocês a como fazer um slime. Você vai precisar de cola branca, água boricada, espuma de barbear e bicarbonato de sódio. Ah, uma coisa para mexer que eu estou usando um zapá e 2 recipientes. Primeiro você vai começar pegando um recipiente e pegar a cola. Oi, mãe. E aí você joga. Ó. Aí agora você vai pôr a espuma de barbear. Não coloca, vai pondo aos poucos a espuma. E aí você mexe. Você já vai começar a sentir que já vai, tipo, desgrudando do recipiente. Só que não vai ficar muito melequenta de pôr na mão. Então, aí depois de você mexer bem, você vai tirar tudo da minha mão. Fazer assim mesmo. Você vai pegar o outro recipiente e vai colocar água boricada. Não precisa colocar muito. O bicarbonato de sódio. Não coloca muito. Aí depois você vai pôr então no seu slime. Não põe muito de uma vez. Vai pondo aos poucos. Aí olha, já vai começar a desgrudar desse recipiente.
Gente, eu terminei, ó, ficou desse jeito. Você pode pôr corante se você quiser, mas eu não quis pôr, sei lá, não tinha mesmo. Aí eu deixei branca assim mesmo e sério, ficou muito boa. Olha, gente, e é muito fácil de fazer. Vai cair isso. E é muito fácil de fazer, você pode fazer com os ingredientes que você tem aí na sua casa mesmo. Então, gente, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos e nas redes sociais e deixe aqui nos comentários sugestões de vídeos que você quer ver aqui no canal. Então, tchau!